Alô, meu povo! Neste episódio de Martins Pescador, nós vamos conhecer Madalena Assis Borges, a Dona Madá, que é esposa do Seu Bigode. Dona Madá me foi apresentada pelo meu irmãozinho Charles do Arraia, que também vai estar neste episódio. E sem encher muita linguiça, vamos conferir um pouco da história de vida e musical de Dona Madá. Vamos lá! Canta, sabia laranjeira, voa Martim Pescador, cheiro de erva cidreira, no bico do beija-flor. Eu sou Madalena Assis Borges, sou imigrante baiana, vim com meus pais para o Pará, eu tinha só 14 anos, então sou paraense de coração. E aqui estabelecemos residência, meu pai tinha sempre o sonho de vir para o Pará. Viemos na década de 70 ainda. Aqui nós chegamos na era da malária, sofremos pra caramba. Recém-chegados, lugar diferente, sem conhecer ninguém, poucos recursos, sofremos muito. De início, nós, 5 dos filhos, pegamos malária. E meu pai, muito trabalhador, não mediu esforços para cuidar de nós. Sofremos um bocado, mas encontramos também muitos filhos de Deus que nos acolheram, que nos deu assistência, que cuidou também de nós. Depois, graças a Deus, tudo foi tomando seu rumo. Os mais velhos foram saindo, foram viajar, conhecer outros lugares, constituir outras famílias. E os que ficaram no Pará, permanecemos aqui. Eu era a mais velha dos que ficamos. Então, eu também me tornei um pouco esteio da família, porque eu tinha que cuidar dos outros menores para que meus pais pudessem trabalhar. Se calarem a voz dos profetas, as pedras falarão. Se fecharem uns poucos caminhos, mil trilhas nascerão. Muito tempo não dura a verdade nessas margens estreitas demais. Deus criou o infinito pra vida ser sempre mais. É Jesus este pão de igualdade, viemos pra comungar com a luta sofrida de um povo que quer ter voz, ter vez, lugar. Comungar é tornar-se um perigo, viemos pra incomodar. Com a fé e a união, nossos passos um dia vão chegar. O Espírito é vento incessante, que nada de prender, ele sopra até no absurdo que a gente não quer ver. Muito tempo não dura a verdade nessas margens estreitas demais. Deus criou o infinito pra vida ser sempre mais. É Jesus este pão de igualdade, viemos pra comungar com a luta sofrida de um povo que quer ter voz, ter vez, lugar. Comungar é
Deus para incomodar. Com a fé e a união, nossos passos um dia vão chegar. No banquete, nas festas de um poucos, só rico se sentou. Nosso Deus fica ao lado dos pobres, comendo o que sobrou. Muito tempo não dura a verdade, nessas margens estreitas demais. Deus criou o infinito pra vida ser sempre mais. É Jesus este pão de igualdade, viemos pra comungar. Com a luta sofrida de um povo que quer ter voz, ter vez, lugar. Comungar é tornar-se um perigo, viemos pra incomodar. Com a fé e a união, nossos passos um dia vão chegar. Viva Deus! Viva Deus! Desde sempre trabalhamos na roça, então fazíamos farinha, plantávamos e colhia. Até quando os filhos também foram crescendo e tomando seu rumo. Meu pai, de início, arrumou terras no antigo Jacundá. Lá foi uma terra maravilhosa, um paraíso perfeito, lugar onde ele sempre sonhou. Constituiu terra, criações, casa. Mas aí veio o bendito, talvez, não sei, talvez até o maldito progresso. E aí a dona Eletronorte chegou e disse que aquele lugar não ia mais pertencer a nós. E aí tivemos que sair de novo para alugar também aqui dentro do Pará, porém, sem nenhuma condição. Recurso menos ainda, a indenização Michuruca, que não deu para custear nada, quase. E ele foi instalado em Goianésia, no município de Goianésia, próximo onde hoje tem o Santuário das Meninas, Elizabeth e Elineuza, numa daquelas vicinal. Trabalho demais e recurso de menos e benefício algum. Daí o meu pai adoeceu, também com malária. Foi também um longo ano de sofrimento. Anos, não foi um ano não, foram três. Mas nessa época eu já tinha me casado, já estava morando em Tucuruí, e onde também foi o porto seguro de minha família. Mas de casado comendo farinha com ela, nós estamos... Vai ele lembrado. É isso, todo tempo comia farinha. Ó, 43 anos. 43 ele anos. Ele suportando e eu suportando ele. Bora. É. Meu pai e meus irmãos foram acolhidos por nós, meu marido e eu, em nossa casa, e ali foram cuidados durante um bom tempo. Meu pai plantava, mas não colhia, e assim viveu durante vários anos, sendo assistido pelo meu esposo, Bigode, conhecido hoje como Bigode. Bigode se tornou o pai da minha família. Moramos em Tucuruí por 15 anos. Aí meu pai decidiu sair de Goianésia por conta de que não tinha como continuar ali. Foi quando se pensou em vender a propriedade e vir para Jacundá, onde os outros filhos já faziam residência. E o que vendeu lá não deu para comprar em Jacundá. E Bigode de novo deu assistência. Ajudou meu pai a comprar a nova terra. Aí sim, tudo começou a melhorar novamente. Aí meus pais foram ficando velhos, aí mudamos para Jacundá. Lá eu participava da comunidade São João Batista, inventei de ser cantora em um grupo lá da paróquia, né, onde foi formado pelo padre Gilson o grupo Vox, e eu fazia parte, cantava nas missas, e aquilo me fazia muito bem. Então, assim, enquanto comunidade, a nossa vida era estabilizada, sempre foi muito acompanhada de muito perto, pela fé dos meus pais, católico desde sempre, nós também. Eu tenho orgulho até hoje de dizer que sou católica, com muita alegria.
E hoje a gente aqui, ó, nesse lugar onde eu estou hoje, já é um bem adiante de tudo, todo o processo que nós vivemos. A luta do homem que morre, a bala do homem que mata, a mata que dá vida ao homem, o homem que mata, mata. Muitos cegos não querem ver, e os poucos que veem são nada, e o mundo sempre a perecer, e os corpos nas curvas de estradas. Jacarandá, vou te contar uma história que a cigarra me falou. O Bentivi saiu voando apavorado pra contar pro beija-flor que por aqui a natureza anda chorando as marcas do desamor. E é uma alegria poder estar aqui. Hoje eu faço mais do que ajudar na comunidade. Eu contemplo, eu vejo mais a maravilha que é Deus na minha vida. A criação, posso ver de perto os acontecimentos, as mudanças do tempo, do clima, a cheia do lago, a seca, os pássaros que vão e vêm. E assim, a gente aprende a cada dia também com a natureza. E Deus presente sempre na nossa vida. E a gente acolhe os amigos, que chega com muita alegria, a gente tem muito prazer de receber as pessoas. E a gente gosta também que as pessoas gostem de virem, né? Porque se são bem tratadas, é sinal de que eles irão voltar. E nós temos um lema, é bigode e eu. A pessoa que vem aqui a primeira vez, antes de sair, nós convidamos a pessoa para a gente dizer o seguinte: se você gostou, pode falar para todo mundo. Agora, se você não gostou, fale só para nós dois. Que aí a gente vai saber em que melhorar, o que falta, para que a gente possa acolher melhor. E é isso. Se calarem a voz dos profetas, as pedras falarão. Se fecharem uns poucos caminhos, mil trilhas nascerão. Muito tempo não dura a verdade nessas margens estreitas demais. Deus criou o infinito pra vida ser sempre mais. É Jesus este pão de igualdade, viemos pra comungar com a luta sofrida de um povo que quer ter voz, ter vez, lugar.